rules on it. Ei, gente, tudo bem? Aqui é o André. Aqui é o Guinness. Não, eu tô morto, não. Fudeu. Tá, pode renascer agora. E a gente tá jogando aqui mais um episódio jogando... O quê? O quê? Roblox? Não, não é Roblox, é que mod. E a gente tá... hoje... A gente tá numa... What the fuck? Não! What the fuck? What the fuck? O que que tá acontecendo, cara? Tu me pegou, não? Eu não sabia que dava pra fazer isso, mano. What the fuck? Como é que eu te peguei? Como é que tá... What? Adeus. Para, eu vou morrer! Você vai morrer! Oi. Tá, ai. E a gente tá no modo de jogo, como vocês podem ter percebido, tirando a zoeira que foi essa porra agora. Que é o Sled Build. E o Sled Build, o que que é? A gente constrói, vamos dizer, um... Como é que eu posso descrever isso? É um snowboard, que vai descer deslizando por um mapa, que é esse aqui. E lá, e no final, é tipo uma corrida. Daí quem chegar primeiro, chega em primeiro, acabou. Que nem você tá fazendo seu carro aqui, eu vou fazer o meu. What the fuck, já? Eu vou fazer um bem simples, então. Eu já tenho turbina. O meu tem máquina de lavar. Vou fazer uma máquina de lavar com... Cadê o banquinho? Cadê o banquinho? Meu Deus. Então, daí, gente, a gente constrói aqui, né? Fiz o meu carro. Eu só dou uma juntada aqui nas bagaças. Tá pronto meu carro. Depois a gente vai fazer uns carros maiores, mas com armas e coisas legais. Que ninja, bota o carro aqui, cara. Bora começar essa porra. Pera aí. Entra aí, falta 29 segundos. What the fuck? Que você tá fazendo, cara? Ah é? Vou botar um sofá então aqui. Vambora. Ok, então, botei um sofá. Só que, pô, você tem um carro, cara. Olha isso. Tá, gente, então a gente entra nos nossos veículos aqui, se é que você pode chamar isso de veículo. Vambora, André, entra. Já entrei, cara. Vambora. Let's start the race. Ah. Não. Tá, o Kini, está furado seu pneu, cara. Eu acho que tô um pouco mais rápido. Eu acho que eu tô um pouco indo. Não, pera, eu tô... Não, calma. Você tá com 40 MP, sei lá o quê. Tô 42 MP. Agora que eu festo! Eu estou indo. Estou... Tá aumentando a velocidade! Tá, tô ficando rápido! Tô indo. Ai meu Deus! Virada! Ah, fudeu! Ah meu Deus! Ah meu Deus! Cadê você? Você tá longe! Ah. Que porra! É, eu tô indo! Nossa, tô voando! Aqui, o carro não vira! Cara, eu dei uma voada, mano! Eu voei! Holy shit! Tá todo fazendo drift! Eu também. O cara tá fazendo drift. Ai, eu capotei. Segura esse Kleiner. Holy fuck. Tá, eu tô indo pro Kinesa. Onde tá você, cara? Você sumiu. Ah, tô indo. Eu não te vejo. Calma aí, tô chegando. Vou te salvar, calma aí. Tô chegando pra ele te salvar. É que eu tô chegando na linha de chegada já. Ah, então não dá pra te salvar. Ah, aperta aí logo, vamos recomeçar. Eita, porra. Não, eu saí do carro. É, não, eu também, eu achei que a gente... Porra, eu saí da linha de chegada agora, não ganhei merda nenhuma, eu não dei TP. Não, eu ia ganhar. Não! Droga. Eu ia ganhar. Eu pensava que só voltava. Tá, que se foda, vamos fazer outros carros, vai. Vamos fazer uma coisa nova, uma coisa fenomenal. Uma coisa bonita. Essa mesa. Essa vamos também. Vai com tudo. Vamos ver. Vou botar mais uma mesa. Olá. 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 Weld. Ok. Tá bonito! Não, não tá bonito, não mexeu. Não deu weld essa porra. The fuck? Isso aqui travou, cara. Vou ter que dar um remove aqui, porque esse negócio não tá legal. Quer saber? Vou botar... Opa! Errado. Vou botar pneus. Isso aí, pneus. Vou botar... Vou enfeitar meu carrinho.
Yes. Bonito. Será que isso Vamos aqui botar. gira? Oi? Será que isso aqui gira? Gira. Só botar um axis aí. Se quiser Axis. botar roda, bota um. Usa axis. Silas? Não, Axis. Ah, não, Axis. Ah, aqui. Ou motor mesmo, né? É que motor é. Motor é motor, né, cara? Olha, fiz um carro, cara. Fiz um carro bonito. Como é que fez aí a roda? Eu botei a roda no chão e usei a ferramenta axis pra colocar ali. Eu vou deletar isso aqui, cara. Vamos lá. Construction props. Dá um weld aqui. Uou! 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 Tá, vou colocar. Onde é que tá você? Não, droga. Também não. What? Cadê Eita, aquele caninho que tinha? não tô te ouvindo direito, mano. Não? Ah. Alô? Não, você não tá me ouvindo? Alô? Ah, oi. Oi, Agora está. deu. Ah, não é deu? Não, tá meio baixinho, mas sai de boa. Porra. Ah, Não, deixa que eu ver. músculo que? Motor, pô. Será que dá? Não, não dá. Não, não. Isso aqui? Que isso Solta. aqui? O que isso aqui? Solta. Eu tava usando, eu Não, preciso usar. que isso aqui? Kinis. Que isso aqui? É um pau. Que é isso? Porra. Aqui é longe. Uou! What the fuck tu fez isso? Que é isso? Como? What World of Warcraft, uou. the fuck? Cara, dá pra fazer muita morte com isso. Ah, tive uma ideia. A máquina mortífera. Eu pego uma roda, uma rope e boto aqui. Kines, você quer morrer? Não. Então não chegue perto do meu carro. Ok. Ele mata as pessoas. Nossa, que agressivo. Cara, vamos testar esse negócio, cara. Deixa eu fazer meu carrinho. Você tá vendo isso, Kinis? Eu vou esperar pra começar a corrida pra ligar meus. Detona. Mata menino. Tá, deixa eu pegar então aqui. Botar meu Airboat City. Vamos dar um Eld. Vamos botar uns controles também, assim, pra. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Achei já. Bosta. Aqui é meu PC de bordo. Esse de bosta. Não, esse de bosta. Ah, eu vou cair. Não, não cai, não cai, não cai, não cai. Isso. Vou jogar um pouquinho mais pro lado minhas coisas. Todo mundo concentrado pra fazer nosso É, carrinho. aqui tem momento concentração. Tá, meu carro tá pronto. Eu tenho todos os meus comandos aqui, todas as peças que eu preciso para ativar minhas máquinas mortíferas da morte. Meu cara, O que você tá máquina fazendo aqui, mortífera da cara? morte. Que porra Calma aí que é essa? eu tô fazendo meu carrinho. Tô fazendo meu carrinho. Eu tô vendo uma escada e um computador. Aqui. É, não, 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 você não entendeu. Meu carrinho é moderno. Uou! Caralho! Não, não, ele não foi ainda, deixa eu ajudar aqui. É, agora aprendeu, tá dentro. Não, não! Um pouquinho pro lado, calma, calma. Calma. Calma aqui. Não. Mas não tá tocando. Isso é contra as leis da física! Aí, foi. Pronto. Agora tá Vai um bonito. pouquinho pro lado.
Tá ótimo. Vai dar um react. Tem um piano aqui embaixo. Não? What? O quê? É que tá muito pesada aquela parte, cara. Você tem que botar mais coisa. Tipo, mais uma dessas mesas aqui. Peraí. É, provavelmente que o meu carro caia, né? Então, vamos ver. Serve isso também. Dá um eld ali. Que você vai ter um. E essa escada pra quê? É pra subir o carro. Vai subir no carro, quer dizer. Mas ele dá pra subir aqui, ó. Não, calma aí, é que tu não entendeu ainda. Ok. Calma aí. Ainda não entendi. Essa escada. É, vai ser em cima o carro. Não vai, é tipo o segundo andar. O quê? É dois andares. What the fuck? É dois andares. Vai ficar em cima da escada, a cadeira? Não, eu vou fazer o segundo andar ainda. Meu Calma aí. Deus, cara, faz logo, meu carro tá pronto. Calma aí. Enquanto você não faz, eu vou botar um thruster só pra andar com meu carro aqui. Tá, pô. Lá, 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 lá. Nitro! Nitro! Nitro até eu! Não, eu vou tirar só pra zoar um pouco antes. Nitro não, não vale, viu? Máquina mortífera! Eu conheço essa música! Oi? Eu conheço a música que tu acabou de falar! É música clássica, sei lá de quem Eu que é. sei! Meu padrasto toca. Sério? No, onde? No piano? No violão? Legal, cara. Botaram outra escada pra segurar tudo. Cadê a escada? Escadinha, que tu faz? Sabe onde tá a escada, Kenis? Vê. Aqui! What? Não! O que aconteceu? Vai, Quebrou meu carro! vai, vai. Meu carro, minha máquina mortífera! Quebrado! O que quebrou? Foi essas madeiras aqui, será? Não sei. Não! Não quebrou! O que eu tinha botado? Meu, alguma coisa que eu tinha botado do lado? Quebrou. Nem lembro o que que era. Bota Lol. outra coisa então. What the fuck? What the fuck? Que? Meu Deus, cara, olha seu carro! Se isso aí tombar, você tá morto! Meu Deus, cara. Tá, eu vou botar então. Não, não vai adiantar isso aqui. Vai tombar mesmo. Cadê motor? Não. Eu vou botar do jeito que tava mesmo. Eu acho que eu vou fazer um novo carro porque isso tá uma bosta. Faz uma coisa mais simples assim. Vou fazer, né? Deixa eu tentar botar. Só na escada, só. Isso, perfeito. Meu Deus, cara. Isso vai matar todo mundo que exista. Por quê? Porque isso aqui vai matar todo mundo que existe, cara. O que você fez? Morte. Meu Deus. Que nisso? O que é isto? Ai, travou meu jogo. Tá, o motor tinha que ser mais Que é isso? forte pra funcionar esse aqui. Vamos remover. Porque ele não tá rolando. Deixa eu ver. Uhohoho. What? Ah.
Ah, vou botar umas lâmpadas. Melt. Não basta. Pô, que animal, mano. Ô, Cris, olha aqui, cara. Que a gente tem luz. E elas, tipo, Luz, é isso. baladinha! Vai logo, cara. A gente já tá, tipo, na corrida número 12. A 12. gente só foi uma. Eu sei, eu tô montando meu carrinho. É porque, sei lá, eu tô precisando de som no teu. Monte logo. Ah, vai assim mesmo. Carro tá pronto, não tem muito o que botar nele assim. Eu quero um. No carro eu não sei o que que é, não me pergunte. Bem, eu vou botar um negócio desse aqui na frente. Pra dar aquele look de badass, entendeu? Negócio que é. Bad. Weld. Coisa mais linda. Meu carro tá pronto. Que é isso, mano? Não me pergunte. Que animal, cara! Não sei também. Oh, tá muito foda, mano. É Bora, meu bora, jatinho, já sei. bora! Bora, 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 bora! Meu jato! Deixa preparado. Entrem seus carros! Eu tô! Se eu ganhar, quem fala? Bota esses vestidos pra eu também fazer isso. Tipo Ah, é? essas luzes. Calma aí. 8, 7, 6, 5, Pronto. 4, 3, 2, Dois, um. 1. Vambora! Uou! Você foi muito rápido. Não, fudeu, não. O quê? Não tem mais. Foi rápido, Não, não. Não, meu carro ficou ruim. Meu carro tá ruim, André. Volta, André. as madeiras, cara. É as madeiras que estão. Não, meu carro tá ruim. Olha isso, cara. Meu carro não vai chegar. Quebrou! Ai, meu Deus! Que foi isso? Aê! Caralho! Deu um break meu carro, cara! Não! Kinis, cadê você? Tô chegando. Você me passou? Não, tô chegando. Meu carro deu uma freada ali, cara. Agora. Por causa dessas madeiras aqui do lado. Quase que quebrou, mano. Nossa. Bora fazer carro quebrável, tipo, com madeira. Senhora, 100 por hora, que isso? Oi? 100 por hora, cheguei a 100 por hora Caramba, o ali. máximo que eu cheguei aqui foi 70. Aí, bateu de volta. Porra, cara. O que é isso? Na próxima, vamos fazer tipo carro. Tem material que é madeira, tipo, ele quebra quando bate nas coisas. Bora fazer carro assim, cara. Bora, Daí a gente. O carro vai quebrar, mano. bora, vamos fazer Isso é isso. foda. 9, 8, 7, Eu tô a 6, 30 por hora. 4, 3, 2, acabou. Não deu. Ah, eu saí sem querer. What? Eu saí do carro sem querer. Ah, de boa, volta pra cá. Eu vou fazer um carro de madeira. Tem um Advanced Duplicator? Tem. Cara, a gente pode fazer o mesmo carro. E aí é quem ganhar, entendeu? Bora fazer isso. Beleza, vou fazer um carro de madeira aqui então. É, acho que era. General. Isso. Isso aqui quebra. Ah, Vamos ver não, se. não cheguei ainda, credo. Ah, vou dar. Não, isso não quebra. Isso aqui quebra. Ok, isso quebra. Isso aqui quebra. Isso não quebra. Isso aqui quebra. Vamos ver. Quebra. Tudo que tem essa corzinha aí quebra. É, não tá quebrando. Bom. Dá um tiro, quebra. É, mas tiro, né? Cara, a gente pode usar. Ah, não, não dá. Acho que sentado não dá pra usar arma.
Bem, eu... Não Bem, dá. esse aqui funciona. Esse aqui quebra. Só que eu não quero isso. Pera aí, eu sei o que a gente pode fazer. É verdade! Calma, Kinis. Oi. Sempre tem um avião quebrável aqui. Dupes? Mas calma, vamos pegar o mesmo pra cada um. Esse não. Deixa eu ver. Não tá achando. Eu lembro que sempre tinha um. Que é isso? Dildo Car, mano? Que Não vou. horror, mano. Aqui, ó. Top rated veículos. What the O que você fez, cara? fuck Que é isso? Tira isso daí, tá tudo bugado. is this? What the fuck? Móvel. Achei um legal. Deploy, pô. Ah, é minúsculo. Vai remove ao aí, pra tirar os erros sem querer. Oi? Móvel. Ah, tá. Pra tirar o erro. Tanquezinho pequenininho. É, eu achei que fosse um carro mesmo. Tipo, grandão assim. É legal. Meu Deus! Hã? Kinis! Vem What? cá! A gente vai no mesmo. Hã? Por favor. Legal. Vai, vai. Eu preciso... Só que eu tô conseguindo clicar. Pô, cara, o que tá acontecendo? Eu não tô conseguindo pegar a coisinha pra dar deploy, mano. Espera carregar as imagens de todos. Nossa, Tugan. Cuidado, que iniciou o What round. the fuck? Iniciou o round. Kines! What the fuck? Ah! É um avião! É um avião, Isso cara. é um avião. É uma Cara, katana. bota uma cadeira aí. Vamos ver. Pô, meu, ficou pra lá. Pera aí, eu tenho que dar um removal, rapidão. É. Então, deixa eu botar aquele avião de volta. Eu tô fazendo aviãozinho também. Ok. Fui em top rated e. Ups. Ah, achei. Olha meu aviãozinho. Uou. Olha o meu aviãozinho. Não, não é meu, peguei da internet. Opa! Cuidado que ele quebra. Ele quebra. Eu vou Aqui, ó, botar tem minha dois cadeirinha. bancos, entra aí. Ah, eu vou botar minha. Já tem um aqui dentro. Deixa eu botar minha cadeirinha aqui. Tá bom. Tá. Pera aí, deixa eu dar o Elt. Lembra de. Não, Enter! só que sua cadeira. Você não tirou a sua cadeira de. Calma. Tem que Hã? desdar o dupe da. Aí, pronto. É, a gente não tá na pista. Deixa eu botar a gente um pouco mais pra frente. Vamos lá. Tira os controles. Oi, tudo bom? What? Ah, meu Deus. Isso tem motor. Ele tem. Ai, não! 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 Não, André! Não! Vai explodir o carro! Eu não! André, Tá, 10 eu não. segundos! Quebrou uma asa já! Quebrou a asa! Não, ai, meu Deus do céu! 5, 4, 3, 2, 1. Eu só vou usar os controles, entendeu? What the fuck is that shit? Fuck that shit! Tô voando, André! Tava muito rápido! Ai, meu Deus! Eu não tô conseguindo virar! Meu Deus! Caraca, mano, muito legal. Caramba, mano! E não quebrou ainda. Sim, cara, que absurdo! Nossa, que legal. A gente vai bater o recorde disso aqui. What A the gente fuck? Não! vai bater o recorde desse negócio. Andando de cabeça pra baixo. Uou! Nossa, cara. Cara, que foda. Meu Deus, mano. Musiquinha. What the fuck? André, você tá bem? Cara, meu microfone parou de funcionar aqui, mano. Rapidão. Aí eu já. Quer dizer, voltou agora que eu tô falando com você, né? Tirar ele Tinha de caído tudo. do STS-B que eu tive que pegar um negócio aqui. Pronto.
Eu vou pegar agora Eu uma vou coisa fazer legal. meu aviãozinho agora. Hã? É um barco! É um barco, cara! Caraca, velho! Todos a bordo! Cara, bora tentar ficar no barco sem cadeira, mano! Porque não tem cadeira! Vixe, não tem como ele passa, a gente Ah, passa é por verdade! Tá, ele. vamos botar a cadeira aqui então. André, pega! André, Que isso, pega! cara? Pega, André! Tô tentando. Vou jogar minha cor favorita. Pega, André! 30 segundos, Skinny. Ah, bota um banquinho. Vou botar um banquinho pra você aqui. Bora, bora! Já sei. Oi. Deixa. O problema é que isso quebra, cara. Eita. Bem, entra logo, rápido. Vem, Bora! vem, Consegui! entra no banco aqui, cara. Conseguiu! Aperta aí, aperta. Não dá! Eu tô sem no clipe. Não tenho. Ah, é verdade. Calma então. Mas pera. 6 segundos, não dá. Pega o Dá carro, pega. sim, segura o negócio. Tá, o banco foi perdido ali dentro. Bota um banco, Cris. Isso, calma, Cris. Calma. Vamos deixar Desce de ele, trás. desce. Entra no banco agora, aperta aí. Peraí. Pronto. Não saia dele, tá bom? Tá, dá o Eld nele. Eu dei já. Aí, pronto. Tá lindo. Agora a gente espera pro. Meu Tá, Deus. eu quebrei uma parte do barco. Ninguém viu nada. Aí, tô aqui. Oi, Beleza. Kinis, tudo bem com você? Tudo bem? Oi, como você. Agora a gente espera, cara. O barco tá andando. Tá andando isso aqui. Caralho. Meu Deus, cara. Não tem comando pra mexer ele, não? Oi? Não tem comando pra mexer ele, não? Tem. Cara, isso vai ser muito foda, mano. Vai. Tipo, ele não é muito rápido, então tipo, vai ajudar ele tá descendo essa ladeira aqui, cara. Meu Deus, cara. Are you prepared? Me preparei. A gente tem um inglês muito bom. 20 segundos restantes para o lançamento da destruição mortífera. Cara, isso vai ser muito louco, mano. Eu botei um tour, uma Eu vi, luzinha eu ali do vi, eu lado. vi. 7, 6, 5, Cinco, 4, quatro, 3, 2, dois, 1. um. Vamos Ai, lá. meu Deus! Ai, meu Olá, Deus! Eu tô virando pra ele ficar reto. André. Piratas do Caribe! Ou da neve, sei lá. A gente Pirata tá da muito Neve. lerdo. Olha pra trás, olha pra trás. Ah, eu tô vendo. Muito legalzinho. Sim. Tá meio lerdinho isso aqui. Tá meio lerdinho. É, agora vai vir a descida, né? Ele é pesadão. Tá aumentando a velocidade, Kinis. Véi. Tá 40. Ai. Olha a visão de fora, vai no control. Cara, essa virada vai ferrar agora, mano. Cara, tamo rápido, cara. A gente tá rápido. A gente tá. Ai, meu Deus do céu! Uou! Que isso? Pior que o barco tá indo bem pra caramba, tipo, não tá quebrando. Ah, se tivesse um Cala. rocket launcher, assim. Eu posso controlar pra onde ele vai. Descendo. Agora a gente vai pegar um super. Cara, ele chegou até 70 uma hora, só que. Uou, uou. What? Acho que ganhei um turbo aqui nessa parte. É, curva. Eu tenho uma ideia aqui nisso. Vou pegar o mesmo barco, só que eu vou botar mais thruster atrás. Eita. Bem mais! Tá preparado pra isso? Estou. Só esperar acabar isso aqui. Quer saber? Quer saber mesmo? What the fuck? Não! Deleta os. Pera aí, eu vou dar um. Volta pra cá. Eu tô indo já pra linha de chegada. Beleza. Que eu vou botar um. Ok. E daí aqui eu pego thruster
Ah, que droga, não posso voltar, que é isso? Pronto, Kinis. What the fuck? Aff. Ué, por que eu não tô voltando? Oi? Aí, voltei. Kinis, tá entupido já. Meu. Bota lá, vai, vai. Cara, os bancos, melhor verdade dos bancos, cara. Rápido, bota um banco aí. Senta. Tá, Aí, deu? dá o Elge, dá o Eu dou Elge. Elge aí. Ai, não deu Elge nem meu. Eu boto outro. Elge. Vai, André. Tô indo. Vai, André. Vem, André. Ai, meu Deus do céu, cara. Caraca, Agora. mano. Vamos lá. Calma, vamos virar. Você tá De novo? preparado? Você tá preparado, Kinis? Eu tô preparado. Uou! Meu Deus, a velocidade, cara! 85, mano! Caraca, velho. Cara, agora vai aumentar. Caraca, mano. Eita, poxa. Meu Deus do céu! Caraca. Olha isso, cara! Tamo Caraca, voando! mano. Caramba! Caraca, mano. Uou! Que isso, velho? Caralho, tô muito rápido! Caralho. 90 por Ferrou, hora. ferrou, ferrou! Caraca, ferrou. Uou! Agora ferrou. Nossa. Tá capotando, Kiris! Nossa! Aê. Cara, agora eu vou tunar mais ainda isso aqui, cara. Aê. Eita porra. Não. Não! Droga. Não, deu um coisa. Tá, agora tem que ser rápido. Beleza, pego aqui, faz. Agora eu pego os thrusters e vou botar bastante. What the fuck is that shit? LOL. What the Que fuck? isso, cara? What the fuck? Tira isso de mim, mano. Ah, começou. Não, já era. A Vamos. gente espera. Tá, calma, calma. Kinis. Espera aí. Eu vou ficar no meio com você. Espera aí, vou tirar isso aqui. Aqui. Ai, vai quebrar, quebrou. Desculpa, cara, desculpa. Tá, mas tá forte, viu? Tá funcionando os thrusters. Eita, esse aqui. Oi? Olha aqui. Que Olha aqui, André. Não, legal! olha aqui. É um carrinho? É um carrinho, vem cá. Vamos com esse. Calma aí. Eu quero testar com o barco cheio de thruster antes. Beleza, E na aí, próxima vamos. cada um vai com um carrinho, Esse beleza? aqui é todo destrutível aqui. Todo Beleza, destrutível. então vamos mais uma vez. Ele Só tá na garagem. Beleza, vamos só mais uma aqui no barco. Caraca, mano. Que isso, rápido, ó o tempo. Ai, meu Pula Deus. no banco já, já botei dois, já botei dois. Vamos lá. Ai, velho. Fodeu. Não, deu, deu. Aí deu. Tô aqui. Tá sem os motores ainda. Você Eita. tá preparado aqui nisso? Estou preparado. Vamos dar uma viradinha assim. Nossa! Meu Deus! Tá muito rápido! Tá tipo tua cabeça! Tamo voando, cara! Tamo voando, mano! É o barco voador! Nossa, mano! Não quebrou nada, que absurdo! Nossa! Uou! Uou! Nossa, que What foda, velho. happened? Vamos pegar o nosso carrinho. Eu só vou ter que dar um clean up, moço. Pega de Ah. volta ele. Bota dois. Pera aí. Ou eu acho que eu acho ele aqui.
Deixa que eu acho. Aqui, achei. Tem um balãozinho. Uhum. Como é que... Ah, não, eu tenho que botar, cara. Putz, Ah, é. cara, eu vou ter que dar um clean up. Boto pra você. Peraí. Vai, Bota clean up. Aí. um pra você que eu vou procurar ele aqui e vou botar. Destrutible, 50 Mas pieces. onde tá... Que página que é? Onde tá? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Eu acho que é na página 7. Na top rated. Veículos, né? É. Espera aí. Estou procurando. Eu achei um aqui, mas acho que não é esse. Nossa, que legal isso aqui. Esse carrinho anda pro lado. Ah, eu vou pegar um outro carrinho aqui. O carrinho, velho, olha aqui. Leva o carrinho, mano. Oi? Leva o carrinho. Não tem driver nesse negócio. What the fuck? Deixa eu deletar esse aqui. Quarenta e cinco segundos, André. Não dá tempo, só vou botar um banco aqui. Caraca, velho. Que nisso? Oi. Peraí, tô Tá aqui. andando, cara! Caraca, Calma aí. Prepara, entra ali na pista. Espera aí que meu carro não... Aí, não, tá indo. Tá indo de leve só. tirar ele de leves aqui. Não, você bateu no meu carro, você quebrou uma parte do seu ali. Não. Não, foi só um pouquinho, foi só a calota ali, no, no Aí, problem. velho, vai quebrar o carro. Vai, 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 5 segundos. Entra no banco, entra no banco! Entra no banco! Falou, André. Não, meu carro! Caraca, Calma, eu consigo voar, eu vou entrar nele. Meu Deus. velho. Meu carro vai quebrar. Ai, caralho, tá quebrando. Aí eu vou Fudeu, quebrou. controlando de cima, mano. Tá quebrando meu carro. Tá quebrando seu carro, cara? Todo quebrado já. Meu Deus. Ah, é. Você vai explodir. Fudeu. Onde você tá, Quebrou. cara? Ai, quebrou. Where are you? Eu não consigo te achar, você tá muito rápido. Ah, tô te vendo. Não, não, droga. Não, não. Não, quebrou meu carro, meu. Meu carro. Meu Deus. Ah, quer saber, Kenis? Você quer Hã? saber mesmo? Então espera um Quero. pouco. Você quer saber então? Vambora. Ué, vem, pera. Ai, meu Deus! Que isso? What the fuck? What? What? Ai! Ai, eu vou morrer. What the fuck? Calma. Tô procurando uma coisa que quebre. Não, tô tentando tirar meu carro da. Ai, meu. Battle chip, vamos ver. Ai, what? What the fuck? Travou meu jogo. What? What the fuck? What? What the fuck? Vamos ignorar isso. Vamos. Achei um legal. Não era esse. Cadê meu carro? Ele não tá carregando. Esse que eu quero. Cadê meus veículos? Não. Ah, eu cheguei no limite veículo. É, eu tenho uns. Tem que dar um clean up em total. Pera aí, vou dar clean up total aqui, pronto. Meu Deus, para de spawnar essa coisa ruim. Ah, pelo menos mudou agora. Ah, vamos lá, André. 26 segundos, vou botar. Eu também. Nem voa, mas tá aqui. Opa, ops, ops, ops. Que nem estou aqui no, na, na parte de trás. Eu tô na minha motinha. Olha que motinha bonita. Batinha bonita, cara. Uhum.
Falou, André. Falou. Vou indo. Falou. What the fuck? Ai, droga. What the fuck? O que tá acontecendo, cara? What the fuck? Meu Deus! Falou, André. Nossa, deu uma batida feia aqui, você viu? Tô empinando minha moto. Ah, você tá de moto, cara. Tá de É, tá de moto. moto, sou foda. Tô foda de moto aqui, caraca. Ah, é? Ai, Não! desculpa! Eu cliquei no errado. Era Ah, pra ir só o meu, cara. Nossa, mouse, mano. ai, caraca. Era pra ser só o meu. Não, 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 não. Ai, caraca, não, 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 não. Não. Volta aqui, desgraça. Não! Nossa. O que aconteceu? Ah, já é. Não, carro de merda! Dá clean up all aí, rapidão. Oi? Dá clean up all. Já dei. Ah, beleza. Não! O que tá acontecendo, cara? Calma. Tentando spawnar meu carro e ele vai. Que bosta! Ah, que saco. Não adianta mais. Me Oh, que mata. lag que deu. Me mata. What the fuck? Por que que deu É, tô tanto lag bugado aqui, assim? não Calma aí, adianta. tá lagando tudo aqui. Valeu. Porra. Oxi. Deixa eu ver. Morri. Aê, finalmente. Acho que bateu um pouco ali. Cadê você, cara? Tô aqui no meio. Oi? Ah. Eu tô aqui no meio. Essa motinha aí. Olha que bonita essa moto. Linda. Ó. Linda. Não, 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 não. Ai. Tô doendo. Resistente. É anti-armadilhas. Anti-armadilhas do André. Oi? Anti-armadilhas do André, minha Como moto. assim, anti-armadilhas do André? Minha moto é resistente. Ah, não é. É. Não é. Quero ver se você ganha essa corrida, então. Então tá. Ah, também com um monte de nido. Ah, É, também pra dar com. uma ajuda. É pra dar uma ajuda, cara. Qual que é o botão que tu fez? Você nunca vai saber. Ferrou. Ai. Ferrou. Opa. Opa. Nisso? Calma aí. Tá preparado pra ativar um nitro aí? Ferrou. Vai, André, pode ir. Meu Deus! Se depois dessa você não ganhar, pra onde você foi? Eu fui reto. Você conseguiu? What the Eu fuck? fui indo. Eu tô voando, André. Calma aí. Aonde? Tô indo, voando. Não sei da onde. Não sei pra onde, mas eu tô voando. Você saiu da pista? Eu não sei. Onde que eu tô? Eu não sei onde você Acho tá que também. ganhei já. Cara, olha aqui. Oh, olha o primeiro colocado ali, cara. Ai, não, não, tô voltando, não. Nossa. Que nisso? Solta essa tecla, Já solta a soltei tecla. faz tempo. Solta a tecla. Ah, não, não, não. Só soltou. Mentira, tu não soltou. Eu agora dei uma apertadinha. Só dei uma apertadinha. Ô, Kiniz, olha o primeiro colocado. Quem que é N? NA? Não, pra mim só tem um N ali. NA. Ninguém. Não, não tava. Ah, ganhei. Pra mim não tava NA, cara. Tava tipo N, um montão de pontos de interrogação. Que barulho é esse, mano? Ai, que bosta. Meu Deus. Minha moto. Foda. Nossa, cara. Muito. Meu, mas eu acho que é isso, cara. A gente tá zoando aqui no. Ah, nesse joguinho. Olha aqui, isso aqui. Olha isso aqui. O que que é isso aqui? Ah,
Ah, meu Deus! What's happening? What's happening? Ai! Bem, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mas... é isso. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e... falhou! Alô? Caralho! Tá, porra, mano.